Salve, salve galera, aprendiz martelinho de ouro, vamos que vamos. Hoje a gente tá com o Alisson é de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, tá finalizando o curso dele hoje. E a gente veio nesse lugar aqui que é massa, mano, é um lugar muito alto da cidade, dá pra ver a cidade toda, tudo em volta, só que tá nublado. Mas é um ponto máximo aqui, um ponto bacana, cheio das torres, ó. Torre de televisão, torre de internet. Então, a gente veio aqui hoje. Com o Alisson é de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, e ele ficou com a gente aqui 15 dias, então é um cara que já veio focado, já vem de outro curso, mas já tem bastante tempo que ele fez, tinha algumas dúvidas em parte de acabamento, muita coisa não deu pra ele ver no curso, que é curso de 3 dias, então curso de 3 dias, brother, é mais pra quem vai se especializar, cara, e hoje em dia acho que nem tem mais, já tá bem desistindo isso, 3 dias não dá pra pegar quase nada, mano, é muito rápido, o cara tem que estar com muita base, muito foco, ele tem que estar muito preparado para aprender em 3 dias, entendeu? E a base, você fazer 15 dias, 20 dias, um mês, 2 meses, 3 meses, quanto mais tempo você ficar dentro de um curso, mais preparado você vai sair do mercado. Nem sempre, às vezes, a gente tem o tempo ou o financeiro para ficar muito tempo dentro de um curso. Então, mas 3 dias é bem puxado, entendeu? Mas e aí, Alisson, o que, que você achou? Você ficou aqui 15 dias comigo aqui, o que, que você, tipo assim, você veio com expectativa, vamos pôr, alta, várias dúvidas, você viu se deu para você pegar, aprender, e a bagagem que você tá levando, a confiança, os carros que você mexeu, o serviço que você deixou, o que você me fala disso? Ah, melhorei bastante aí, eu tinha muita dúvida aí no base do acabamento, e foi sanado tudo isso aí, agora eu tô confiante no meu serviço, e o pessoal aqui é bem receptivo, gostei do atendimento aí, pode vir aí que é garantido o negócio aí, você vai mudar o jeito de trabalhar. Não, show de bola. A parte do acabamento, como você falou, cara, eu tava fazendo a mocinha, mas a minha mocinha ela fica toda tremida, mano. E aí, na hora que você descobriu, na hora que você viu o que você tava errando ali, é outra coisa. Então, tipo, a parte do vinco, você falou, cara, mas eu não fazia isso, entende? É o que você achou, vamos dizer assim, do jeito de ensinar, da técnica, foi mais fácil pra você ou foi mais difícil o ensinamento? É isso aí, porque muita gente tem dúvida. Às vezes a pessoa fala assim, cara, mas eu vou lá, será como é que os caras vão me ensinar? E se eu for um cara que aprendo devagar, tem uma técnica específica pra isso? Aí o que você achou? Não, eu achei que foi bom, o aprendizado ali, o ensinamento foi bom. É, ensina com certinho você proceder no amassado, pra não ter dúvida. Finalizar ele corretamente, mas perfeito. E sem correria, né? Sem correria, tem que ser na paciência. Respeitando aquilo. E martelinho de ouro é isso, gente. É que assim, o Alisson tá aqui, a gente tá num ponto muito alto da cidade, até o vento aí. Eu peço desculpa aí pelo vento, a gente tá num lugar muito alto, só dá uma girada aqui pra vocês verem, ó. Cheio de torre de televisão, internet, a cidade tá lá embaixo, é bem alto aqui mesmo. Então a gente vem nesse ponto aqui porque você da cidade, dá uma curiosidade, você vê a torre e tal coisa, aquilo outro, e a gente veio pra cá. Mas o martelinho de ouro é isso, é tipo assim, é persistência, é tempo, é dedicação. Eu vou colocar vários vídeos assim aí, vocês vão ver um vídeo dele bem de ser deitado no chão pra dar um acabamento bacana, pra ele conseguir cruzar a luminária. E martelinho de ouro é isso, cara, não tem como você trabalhar com martelinho de ouro se você for ficar só sentadinho, entende? Então a gente tem que correr atrás do objetivo da gente, e o objetivo é isso. Resolver o acabamento, fazer um serviço de alta qualidade que o cliente dele chega e não vê nada, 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 nada. O cliente paga satisfeito e chega outros e outros. Não fazer um serviço só levantar o amassado. Levantar é fácil. Eu quero ver esticar, alinhar, dar o acabamento, fazer a granulação. E isso é difícil. E quando você vem, mesmo que você não consiga fazer ali na hora, mas você compreendeu aquilo ali, já é outra coisa. Você já está com a bagagem, você já viu que é possível. Beleza? Então é isso aí, quer falar mais alguma coisa, Alisson? Salve, salve. Então valeu.
Se em uma corrida, logo após o sinal de partida, o corredor sai feito louco na frente de todos, em desembalada da correria, ele pode sair da rota. E embora correndo muito, pode nunca atingir a linha de chegada ou chegar ao lugar tarde demais. Um sábio pensador já dizia que muitos dão a vida para ser alguém na vida. Quando conseguem, descobrem tarde que já não existe mais vida nesse alguém. Não para de respirar o ar a seu redor, mesmo durante a corrida. O que estou tentando te dizer é que, se não pode sacrificar todas as coisas, pelo menos a maioria delas, a favor do seu objetivo. Isso porque todas as coisas fazem parte da sua vida. Corra sim, lute sim, avance sim, mas respire o ar em seu redor. Não deixe nunca de sentir a doçura no sorriso da criança. Não deixe de ouvir a sabedoria do idoso. Não deixe de amparar o semelhante que caiu. Ele também precisa chegar lá. Não deixe de agradecer por estar aí, respirando, saudável, pronto por uma nova jornada. Pense nisso. Foque em cada dia e o melhor está sempre por vir.